nesse eh, processo os educadores jamais podem compactuar com a quebra da institucionalidade democrática porque a quebra da institucionalidade democrática se converte num retrocesso e o nosso trabalho é para fazer avançar a democracia para que ela a partir das, das dos parâmetros formais né, se efetive em termos concretos realmente.